Bom dia! O barulho parece chuva, né? Mas não é. Bom dia, pessoal do canal do Roceiro. Deus abençoe a vida de cada um de vocês, onde vocês estiverem. Amém. Ô, Délio, aquele suã com arroz que você gosta, eu pensei de passar pro povo hoje. Vou mostrar pra ele. Aí, mostra aqui, Délio. Ontem, eu já coloquei ele pra marinar no curry, sal e alho, né? Agora a gente colocou ele aqui na panela, a gente vai dourar ele. Como que eu douro ele? Vem cá, amor, mostra aqui. Tá vendo, pessoal? Olha, ele começa a dourar lá no fundinho, ó. Aí eu não mexo não, tá? Eu vou pingando água pra ele ficar moreninho. Segredinho, né? Agora eu vou fritando ele. A hora que ele soltar tudo, eu viro ele, porque o nosso fogo aqui é violento, viu, gente? Eu gosto de fogo alto. Eu vou virar ele, eu vou deixar ele bem douradinho. Depois eu vou deixar ele cozinhar. Lembrando, é suã de porco, tá? Mas a gente pediu pro açougueiro escolher um bem especial pra gente. Açougueiro nosso de confiança. Aí você pede um suã especial, tem bastante carne. Agora eu vou deixar ele aqui fritando, ele vai ficar moreninho. Depois eu mostro pra vocês. A hora que eu pôr o arroz, tá, gente? Eu vou pôr lentilha também, tá? Fica a dica aí. Olha o segredinho, pessoal. Olha lá, não sei se vai dar pra vocês verem, ó. Começou a dourar, ó. Né? Ele vai fritar. Conforme ele for fritando, eu vou pingando água. Já volto. Gente, olha lá, vou pingar água novamente. Porque tá bem douradinho, ó. Pingando água. Pessoal, aqui eu tô pegando água da torneira, mas é água quente, tá? Não é água fria, não. Quem não tem água quente na torneira, coloca um canecão, uma vasilha pra ir esquentando do lado. E vai pondo. Eu coloquei aqui meia xícara de óleo, mas depois, quando eu for pôr o arroz, eu vou escorrer. Amor, mostra esse douradinho aqui, ó. Olha que lindo que tá ficando, olha ali, gente. Gente, olha aqui, ó. Sabor então, hein? O cheiro tá maravilhoso. Olha que belezinha, olha. Entrou. Olha, velho. Que maravilha, hein? Tá douradinho. Olha isso. Olha, pessoal. Pessoal, eu cronometrei, deu 25 minutos até agora, tá? Tem 1,5 kg aí de suã. Ah, é pra muita gente, né, Bê? Dá pra várias pessoas, hein? Agora a quantidade de arroz ela vai falar pra vocês, tá bom? Olha, gente, pingando água e cozinhando e fritando. Eu vou mostrando. Maravilha, hein? Deixar ele aí. Dourado. Pessoal, olha, ele tá, já tá semi-cozido, olha aqui. Não, acho que dá um pouquinho a mais, hein? Ele tá bem douradinho, gente, olha pra vocês verem. Agora eu vou chegar a água nele e vou deixar ele cozinhando, tá? Pra depois eu pôr o arroz, que agora ele já fritou, olha. Nossa, tá maravilhoso. Tá bem douradinho. Então eu vou chegar a água no bichinho. Foi 35 minutos, gente. É, e nosso fogo aqui é bem alto, porque o fogão é industrial e antigo esse fogão, gente. Esse fogão é do tempo da nona. Agora ele vai ficar aqui, ele vai cozinhar, tá? Pessoal, se vocês acharem que tem muito óleo, quando ele secar, vocês podem escorrer o óleo antes de pôr o arroz, né? Verdade. Então vamos deixar ele aqui, ó. Agora eu vou abaixar o fogo e vou deixar ele cozinhando aqui, tá bom? Escorri.
Dá licença, chega para lá um pouquinho. Pessoal, eu vou escorrer ele, tá? Porque é muito óleo, senão o arroz fica muito encharcado. Pronto, já escorri porque ele já fritou e já cozinhou. Eu escorro assim, né? Devolvo na panela e vou acrescentar 2 copos americanos de arroz e 1 de lentilha. Lembrando, gente, ficou 25 minutos o fogo baixo com tampa, tá? Pra ele amolecer. É, ficou abafadinho. Eu tirei o óleo, porque é muito óleo, né, gente? Agora dá uma refogadinha. Necessariamente não vai ter jeito de refogar muito, porque o fundo aqui já tá amarelinho e não vai ficar legal. Água quentinha. Essa canequinha vale para um copo americano, viu, gente? 4 canequinhas eu coloquei. Então, são 4 copos de água. Pessoal, agora eu vou deixar cozinhando aqui, tá? Daqui a pouco eu volto para ver se o arroz cozinhou. A lentilha, ela fica al dente, tá? Quem faz aí já sabe. Fogo baixo, né, bem? Ah, eu vou deixar no fogo baixo aqui, num buraco só, né? Porque, na verdade, eu vou provar que isso tá bom de sal. Não, eu vou ter que pôr um pouquinho de sal, tá, pessoal? Eu vou pôr mais ou menos 1 colher, né? 1 colher. É que eu faço tudo no olhômetro, mas eu acho que mais ou menos 1 colher de sopa, não muito cheia, tá, gente? Aí a gente vai provando. Lembrando também que você não colocou tempero nenhum agora, né, bem? Foi tudo na carne. Não, o tempero da carne agora vai passar pro arroz. E no início, gente, não foi comentado. Ela lavou todo esse suan com limão. Dá? É, eu deixei ele um pouquinho no limão. Eu faço assim mesmo com carne de porco, moela, peixe. Porque acho que tem um cheirinho não agradável, né? E pega um saborzinho mais gostoso também. Também. É já que eu volto. Pessoal, coloquei mais 2 copos, tá? De água. Porque ele tá bem al dente ainda. Vou deixar ele chegar, depois eu mostro. Olha, gente. Tá vendo que ele tá úmido, né? Ó. Tá vendo? Eu vou desligar e vou deixar ele chegando. Tá? Foi 30 minutos, viu, gente? 30 minutos aí com a lentilha e o arroz. Agora eu vou desligo e ele vai ficar chegando. Pra ele ficar úmido e ficar gostoso. A gente passa o tempo pra vocês, tá bom? Ó, pessoal. Ele já chegou, tá? Quantos minutinhos ficou, Ben? 15 minutos. Ó, ele tá bem úmido, olha que delícia. Não tá papa, tá? E agora é hora de almoçar. Maravilha. Que acompanha aí, gente. Salada de alface. Tá bom? Bom almoço para todos. Fiquem na paz de Deus. Deus abençoe. Espero que vocês deixem seu joinha aí pro esposo, pro canal dele. Espero que vocês gostem deste suan, porque eu acho que eu vou gostar. Coloque nos comentários como ficou o seu, tá, gente? Comente o vídeo, ok? Um grande abraço a todos. Deus abençoe. Amém.